Davi viveu debaixo de grandes pressões e turbulências na vida. Foi perseguido pelo seu sogro, o rei Saul. Precisou fugir e se esconder nos desertos e nas cavernas. Mas ele tomou uma decisão de correr para debaixo das asas do Altíssimo até que as calamidades passassem. Passamos também por tribulações, perseguições,